Salve, salve galera, Rise Gamer com mais um vídeo aí pra vocês. Dessa vez pra estar trazendo aí, apresentando o download dessa Scania aí. Essa Scania aí, quem joga ETS2 há mais tempo já tá ligado nela, ela sempre volta atualizada aí no ETS2, né? É uma Scania 112 séries aí, né? 112, 142, bem top esse mod aí. Bola lá na oficina ali, na concessionária, melhor dizendo, né? Bola direto lá na concessionária da Scania. Vamos dar um visitar concessionária aqui. Ela já vai aparecer aqui dessa forma aqui, né? Aí você vem aqui na personalização e você vai configurar ela aí do jeito que você gostar, né, mano? Então, atenção, ela tem a cabine top line, a cabine normal. Tem aí 4x2, 6x2 lift, rebaixado. Tem um 6x6 aqui também. 4x2 rebaixado, 6x4E. Ela é mais alta aqui, né? Essa aqui é boa pra não rodar na R6, mano. Essa aqui é boa pra não rodar com os tocos lá na R6, mano. 6x6E e ela tem um 8x4, doido. Tem, ela tem um 8x4E. Essa Scania é bem daorinha, mano. É, e quando você troca ali os motores, aí você vai mudar ali a variação ali dela ali, tá vendo? 142, aí vem um V8, tá ligado? É... E tem o V8 tunado ali, tá ok? É, transmissões tem essas aqui. Interior, ela vai ter algumas opções aqui de interior. Lembrando que tem uns com isso filme aqui no vidro, ó. Bem daorinha aí, ó. É, detalhe, ela tá funcional aí os vidros, os limpadores de para-brisa, tá tudo de boa, tá ligado, galera? É, pinturas, né? Ela tem as pinturas metalizadas aí funcionando também de boa. A gente puxar aqui na metalizada aí, ó, tá funcionando ok. Aí aqui em opcionais, galera, ela vai ter aqui, ó, é, opcional do para-choque de ferro, né? Na cor ali e preto. E aqui nesse dume você coloca o de fibra, ok? Você vai pôr de fibra. Aí aqui, ó, se você deixar um pouquinho aqui nessas luzes aqui, você acha ali o farol de milha pra você tá colocando ali, ó, nela. Eu baixei essa Scania lá no canal do Mr. German Truck, mas eu vou estar deixando o link do canal dele aí na descrição pra vocês baixarem o mod lá, tá ok? Aí aqui em opcionais aqui, ó, atrás aqui dá pra você colocar o escapamento se você quiser na parte de trás aqui, né? Aí fica meio ruim, né? Fica bom não. É, aqui, ó, tem como você tá colocando o aerofólio. Aqui ela tem um opcional de prancha, você pode estar pondo aqui atrás. Aqui são os paralama, né? Você pode colocar aí também, tá ligado? Aqui você tem o opcional de tanque. Ela tem os quadrados aqui nessa opção de chassi. Se você trocar o chassi aqui e colocar o 6x4 rebaixado, aí você volta aqui, ó. Aí você vai ter a opção do tanque redondo. Aqui você pode pôr o escape, né? Se você quiser o escape desse lado. E tem uma opção também de pôr escape aqui também, ó. Aqui atrás aqui a ponteirinha aqui, que eu achei mais da hora, tá ligado? Aí você vem aqui e tira o de carro. Você pode deixar os dois também, não dá nada não. É, tanque, tem o tanque pintável também, ó. Se a gente mudar a cor aqui do caminhão, lembrando que ela pega skins aí, filho, ó, dá pra você fazer uma configuração boa. Pena que ela não vem com template, né? Se ela viesse com template seria top, mas talvez, né, pegando a skin lá original do jogo, né, lá, se bem que aquele programinha que edita skin aí do original do game, tem um que não tá funcionando, né? Acho que até daria pra fazer, mas depois eu vou ver aí. Se eu encontrar alguma coisa sobre skins pra essa Scania, a gente traz um vídeo aí. E olha aí, dá pra você colocar aquelas skins personalizadas ali do game ali, até que fica da hora. Então tá aí, mano, tem umas opcionais de volante que você pode estar colocando também. Aí aqui tem o GPS, né? Aqui tem a mangueirinha, tem as cortinas, ela tá compatível com as DLCs, né? Os itens de cabine, então você pode estar colocando aí. Vou colocar ali, pá. É, aqui nesse dume você põe antena, né? Só que as antenas dela não são animadas, tá, galera? Então eu nem uso porque acho, sei lá, fica meio zoado. Aqui você pode colocar aquela mesinha se você quiser usar. Deixa eu ver, tinha uma opção aqui do... Tinha uma opção aqui de colocar um painel ali de madeira. Ah, tá, é quando muda o chassi, é mesmo. Depende do chassi que você escolher, abre algumas outras opções ali do painel. Então é isso aí, galera, espero que vocês tenham curtido aí. Tá bem top a Scania aí, link vai estar na descrição, bem como os créditos, link direcionado pro canal do Mr. German Truck, que eu baixei ela lá, né? Então a gente vai direcionar o download pra lá, até porque eu não vim ali em outro lugar, tá ligado? Então tá aí, bem top, já testei aqui de boa. Esse reboque que a gente tá engatado, o link tá na descrição do vídeo aí, tá? Eu tô aqui no mapa Estradas do Brasil, vai estar o link do mapa aí também. E é isso aí, espero que vocês tenham curtido. Rise Game, valeu, tamo junto, e eu fui!